Olha, gente, é lançamento na Palanque para você que veste do 48 ao 56. Tamanhos grandes para você, peças muito bonitas e preços excelentes. Mas ainda tem verão com até quanto de desconto? Tem com 70% de desconto. E a gente vai mostrar para você preço na Palanque de arrasar. Olha cada blusa, Mônica. Você viu que linda essa aqui? Olha aqui, com fenda aqui no, na manga. Até muito legal, hein, gente? Maravilhosa, né? Transada. Quanto sai qualquer uma dessa? R$37,00 preço de lançamento. R$37,00 qualquer uma dessas aqui. Tem essas estilo ciganinha, né? Isso, essa tem com as decote. Camisas, e tem essa aqui que tem fios, brilho. De brilho também. R$37,00 até esse modelo aqui, gente. R$37,00. Tem muitas opções. Pode pagar em quantas vezes? Em 4 vezes sem juros. Se você vir no domingo, 5 vezes para o cliente Shopdoor. Agora vamos saber o que tem de inverno chegando. Isso, só nos terninhos. Você viu essa calça? Olha que calça bordada. Toda bordada em jeans com lycra. Você pode compor, por exemplo, com uma camiseta de tricoline. Aqui tem toda orientação também. Isso é legal, né? Olha só aqui. Você tem um terninho com detalhe em couro no zíper. Esse, por exemplo, com forro contrastante. Olha. Tirou esse blazer. Tá arrasando. Olha só cada detalhe nos terninhos, gente. Calças jeans tem cada modelo diferente. Com barrado de couro, bordadas. Eles estão arrasando nessa coleção. Outro preço aqui, as blusinhas. Essa aqui está R$23,00 e tem várias cores. R$23,00 cada uma? R$23,00, tem manga 3 quartos, lançamento desta semana. Do 48 até o 56. É Palanque tamanhos grandes. Não perca a coleção de inverno que está maravilhosa. Vamos começar. Alfredo Pujol. 157 Santana, 6979-2176. Da tua pé. Rua Tuiuti, 2390-293-4523. Vila Mariana. Rua Domingos de Moraes, 1435-5083-9909, em 4 vezes para você no domingo em 5. Palanque. 4856.